Pode a terra lembrar os nomes que tentamos sepultar nela, as sílabas pressionadas sob o solo e a raiz até aprenderem a respirar pelas folhas de algodão? Pode o silêncio carregar um peso mais pesado que ferro, calar como lápide, quieto como veredicto, até que uma casa confunda o próprio coração com o bater à porta? E quando um homem escreve dor no livro razão de seus ossos por invernos demais para contar, a tinta vira algo que mancha de volta, que se ergue como névoa rasteira antes da alvorada, que diz: a conta venceu, o vento que passa pelas fileiras de Arkansas tem voz. Ele sabe quem plantou o quê, sabe o que foi tirado, sabe o que será devolvido. Pausa aqui, tome fôlego com a escuridão. A história em que você entra uma estrada sem lampiões, trilhada pelos vivos e seguida pelos mortos. Tchi, tchi. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Continuamos. Amanhã, na plantação do Arkansas, começava com um som que não pertencia à música. Madeira assentando, uma corda reclamando no balde do poço, a boca de ferro do caldeirão despertando para a fumaça. Naqueles campos o algodão se erguia como uma congregação pálida, fileiras e fileiras de cabeças curvadas, esperando por sermão ou tempestade. As estações eram velhos ali, irmãos briguentos. O inverno vinha com geada que bordava as venezianas da cabana. A primavera falava nas valas alagadas que decoravam o mapa do quintal. O verão punha a mão sobre cada ombro e não a levantava, e o outono contava fardos como um guarda-livros em quarto estreito. A casa grande tinha modos mesmo vazia, os degraus rangiam no seu próprio compasso, uma gramática de passos aprendida por anos de pisadas, as botas do senhor machucando as sílabas, a barra do vestido da senhora adoçando-as, a correria apressada das crianças que não sabiam o que a casa observa. Chaves pendiam de um prego dentro da despensa, 4 delas, frias e francas. A gaveta das colheres engolia e devolvia pequenas luas brilhantes. O relógio no corredor raspava o tempo nos dentes, polindo cada minuto como se pudesse ser resgatado só pelo brilho. E lá fora, a casa de defumação respirava seu hálito carnudo e salgado para dentro das árvores, uma fera que nunca deixava o curral. Elias se levantava antes do galo, porque o silêncio era uma porta que ele sabia abrir. Ficava de pé no cinza que antecede a luz e escutava o tempo virar páginas. A parede da cabana ainda guardava os pregos do último inverno, uma sombra fina de tudo que ali pendurara, um chapéu, um casaco, uma lembrança. Ele laçava os sapatos como quem amarra um ferimento. Conferia o balde, conferia as brasas, carregava a manhã para fora da cabana, como se ela pudesse se quebrar no batente. Suas mãos eram mapas de estradas antigas, caminhos de trabalho e de luto, que sempre levavam aos mesmos lugares: o campo, o descaroçador, o galpão, a margem do rio onde a terra emudecia e depois respondia, com cuidado, com o som da água. Ele lembrava a risada de uma criança que um dia morou naquela cabana e não moraria ali de novo. A memória tinha uma cadeira ao lado do fogo e não precisava ser convidada a sentar. O ar sabia o nome da mulher cujas mãos ensinaram às suas quais cordes de tecido fazem uma camisa e quais fazem uma mortalha. Sabia o dia em que aquele nome deixou o lugar, o que foi dito, o que não foi. As paredes eram educadas, nunca repetiam fofoca em voz alta. Mas a vassoura lembrava onde o sangue for esfregado da tábua. E a tábua lembrava o ritmo daquele esfregar como um homem, lembra o ritmo da voz de outro. Ao meio-dia o campo brilhava, cruel e angélico ao mesmo tempo, algodão todo claridade, calor todo martelo. O apito do capataz se trançava com as cigarras. Homens e mulheres trabalhavam num passo que não pertencia à carne, e os sacos arrastavam atrás deles como animais relutantes. Uma nuvem podia vagar e lançar um minuto de misericórdia. Então o sol retomava seu reino. O cavalo do Senhor
traçava o perímetro com o ponteiro de relógio, ticando ao longo da cerca de ripas. Elias mantinha os olhos dentro do trabalho, porque olhar o horizonte por tempo demais fazia o homem aprender o horizonte, e o horizonte era uma carta que não lhe era permitido ler. Mas à noite a plantação mudava de rosto, o ferro esfriava, as chaves dormiam no prego como estrelas opacas. A gaveta das colheres esquecia de sussurrar. Nesse cair de silêncio, coisas pequenas falavam claramente. A folga de uma tábua, o sorriso dentado de um prego torto, o modo como um fecho lembrava a pressão de uma palma. A luz do lampião da casa grande costurava uma linha amarela fina através do pátio e depois descosturava a si mesma. Corujas discutiam teologia com ratos. Em algum lugar uma raposa riscou um pensamento pelo galinheiro e deixou pontuação de penas. O mundo conspirava para a quietude, como se a escuridão cumprisse pena e quisesse se comportar. Foi nesse ritual constante de dias de fumaça e sal, de suor secando até endurecer e lavando-se numa tina bamba, que a forma de um ritual diferente começou a aparecer, ainda não um plano, ainda nem mesmo uma decisão. Apenas uma temperatura no quarto, uma inclinação nas tábuas, um jeito de a luz pousar onde não tinha direito de cair. Em algumas noites, quando os outros já haviam ido descansar e o fogo fazia uma boca vermelha sob a cinza, Elias sentava à mesa onde um toco de lápis e um retalho esfarrapado de papel o esperavam. Ele não sabia escrever, então os traços não eram letras, eram contagens. Ele as punha com o cuidado de quem conta os próprios suspiros. Não precisava de nomes. Conhecia cada um deles pela dor que carregava no corpo. A plantação fingia ser um universo. Erigia suas próprias constelações. A roda do descaroçador uma lua pálida. A casa de defumação um urso. A casa grande em si a estrela cruel que nunca se movia. Mas o rio que ombreava a borda da terra lembrava um mapa maior. Passava por título e escritura. Falava outra língua, que a casa grande não sabia ler. Elias observava às vezes suas margens e pensava: a água continua. Mesmo quando parece parada, ela continua. Nos domingos o Senhor vestia uma voz pesada de escritura e a usava como pá. Plantava palavras onde queria, colhia a obediência. Dizia que o mundo era ordenado e sorria quando o mundo ordenado lhe olhava de volta dos bancos, fileiras medidas, cabeças baixas, mãos aquietadas por instrução. Depois do amém, os bancos deixavam anéis no chão, como correntes invisíveis. O vento não conseguia erguer esses anéis. Eles permaneciam limpos e redondos, até que o ir e vir dos pés os gastasse no ordinário. E em tudo isso, o silêncio mantinha a vigília. Não o silêncio do medo, não o silêncio da ignorância, mas sim o silêncio que amadurece, aquele que transforma a fruta em algo doce o bastante para sobreviver à faca. Contei por invernos, contei pela dor no meu punho direito quando o frio subia nele como inquilino que nunca paga. Contei por nomes que não pronunciei, por sapatos que pertenceram a homens que já não os calçavam, por uma criança que aprendeu a andar e depois aprendeu a não precisar mais de pés. Contei por farpas e pelo modo como uma risada pode virar tosse quando a porta se abre. Contei pelo salto da bota do Senhor e pela vara do capataz, pela diferença entre um hematoma que você mostra e um hematoma que você dobra e guarda, íntimo como oração. Você poderia deitar meu corpo numa mesa e lê-lo como livro razão, acima do nó do dedo, uma linha branca fina, dívida por um balde caído. Na panturrilha, uma cicatriz longa, entrançada, dívida por falar quando minha fala não fora comprada com uma pergunta. No ouvido, um zumbido que nunca aprendeu a ficar quieto, dívida por estar perto quando algo deu errado e o erro precisava de testemunha. Minhas costas contam sua própria conta, nem todas as marcas são visíveis. Algumas escrevem no tutano, algumas usam o sono como papel. Aprendi cedo que o silêncio é construtor. Pode erguer uma parede que outros homens passam sem notar. Pode esconder uma porta até da mão que a procura todo dia. Guardei a quietude como alguns guardam poupança. Moedas pequenas num bolso costurado, peso suficiente para mudar o passo do homem, mas não o bastante para atraí-lo a um olho vigilante.
Quando a casa gritava, eu não punha as mãos nos ouvidos, deixava o grito esculpir o aposento até ver a forma do que ele pensava possuir. Quando os campos queimavam a nuca até couro, aprendi a ouvir o suor esfriando ao vento, o jeito que ele te diz que alívio não é dádiva, apenas outro tipo de labor. Tentaram pesar tudo aqui. Libras de algodão, minutos de luz, transgressões e desculpas. O senhor guardava um livro no escritório, couro de vitelo e canto de latão, e escrevia números nele como mandamentos. Acreditava que coluna reta salvava a alma. Eu guardava meu próprio livro onde ninguém podia aprender. Nas juntas, nas memórias que afiam em vez de embotar, nas cantigas que eu assobiava sem deixá-las virar canções. Cada humilhação era um traço na margem, cada hora tomada emprestada, cada palavra roubada do falar deles, outra linha na soma. O livro cresceu pesado. Em certas noites, estendi as palmas ao fogo e senti como se os números estivessem escritos ali, senti como se as chamas estivessem lendo. Há um jeito de a casa olhar para você quando vê carregar água por seus cômodos por anos, vergonha e tédio no mesmo olhar. Há um som de chave quando gira para trancar você do lado de fora. Aprendi as chaves como um homem aprende constelações. Que estrela abre um portão de verão, qual aponta o inverno para sua cama, soei-as na cabeça até cada nota achar seu lugar. Despensa, porão, escritório, casa de defumação. A chave do escritório tinha mordida, um pequeno lasco, que estalava de volta quando a fechadura dizia sim. A do porão amava seu próprio peso. A da despensa fingia delicadeza. A da defumação ria de sua corrente. O que eu amava eu guardava em bolsos que ninguém conhecia. Uma concha que o rio me arremessou numa tarde como um pequeno e-mail branco de um mundo além da propriedade. Um botão de uma camisa que usou uma risada que eu ainda podia ouvir se o rolasse entre dedo e polegar. Um fio, apenas um fio, que um dia amarrou o lenço de cabeça de uma mulher, o nó aprendido como assinatura que meus dedos praticavam no escuro. Essas miudezas não eram armas. Eram prova de que o mundo tinha cantos que o senhor jamais contara. Ele gostava de sentar na cadeira no fim da tarde e contar em voz alta o que acreditava possuir. A cadeira tinha um guincho. Denunciava cada vez que ele se mexia. Ele embolava as sílabas quando tomava cedo demais a bebida do dia e então tentava suturá-las com raiva, sóbria como chicote. Se você ouvisse sem acreditar, o homem afinava até papel. Engrossava de novo apenas quando alguém era feito menor diante dele. Amava a matemática de reduzir os outros. Amava a coragem de pessoas que não podiam responder porque era coragem que ele não precisava respeitar. Não sei o momento exato em que a quietude em mim deixou de ser quarto e virou estrada. Talvez no dia em que a geada esmaltou o restolho do algodão com a boniteza da prata de igreja e eu vi claramente como a beleza fica ao lado da crueldade sem discutir. Talvez na noite em que um hino se ergueu das cabanas como véu e o senhor gritou que o silêncio era exigido e o silêncio veio, obediente pela superfície, e por baixo o hino continuou numa língua que ele não tinha ouvido para ouvir. Talvez tenha sido o jeito como uma pá parece à noite quando você a toca no galpão, fresca e paciente, uma ouvinte, uma coisa feita para mover terra, não esquece para que foi feita. Observei as fileiras como um homem observa uma frase que um dia terá de terminar. Os sulcos corriam retos como linhas à espera de palavras. As plantas do algodão guardavam seus segredos. O que viram, o que caiu entre elas e ficou. Uma noite passou uma raposa e dobrou as plantas com seu corpo manhoso. Uma manhã ergueu-se um melro, ralhando, e depois perdoou o dia. Todo dia, o campo registrava. Nem todos os livros têm capa. Meu livro Razão cresceu, começou a sussurrar no meu sono. Não raiva, não chama, apenas a aritmética teimosa da devolução. Até a paciência rende juros, até o silêncio espera um acerto. O plano não veio como trovão. Chegou como uma casa, aprende uma corrente de ar. Primeiro suspeita, depois hábito. Então certeza sobre qual porta não fecha rente ao batente. Comecei pelas menores devoções domésticas. As tarefas
cujas faces eu havia memorizado até ver-lhes o crânio sob a pele. As chaves primeiro. Eu os observava sem tocar. O prego onde pendiam mordia a própria sombra na parede da despensa. Todas as tardes, quando a senhora me mandava por especiarias ou açúcar, eu escutava as chaves ao se aquietarem depois que eu retirava da despensa. As outras tilintavam, acordos suaves umas com as outras. Aprendi até onde balançavam, quanto tempo levavam a ficar imóveis. Aprendi a língua do metal delas. É mais fácil entrar num cômodo quando você já sabe como suas vozes respondem. A enxada do jardim depois. Recostava no galpão como bom servo cansado. O cabo tinha o verniz silencioso da mão. Em algumas noites eu passava pela porta do galpão e fingia ter esquecido uma tarefa só para lançar um olhar à enxada. Ferramenta que move chão não se apressa, espera. No escuro de Arkansas, as fileiras de algodão viravam seus rostos pálidos para o céu, como se dissessem que lá em cima também há um livro-razão. Onde você pensa que as estrelas guardam suas contas? Linha e agulha, instrumentos de quem remenda, não de quem mata. Mas quem remenda também mapeia. Linha conhece fechamentos, sabe onde a costura corre reta e onde dispara, a moda de raposa, por uma borda. Guardei um pedaço de linha no bolso para ensinar calma aos dedos quando a casa praticava crueldade. Eu dava nós e desatava nós pequenos até a respiração combinar com a lógica paciente deles. Se um homem consegue impedir um nó de entrar em pânico, consegue impedir a mente de fazer o mesmo. O poço, sua corda fazia o mesmo grito toda manhã quando o balde subia. Aprendi aquele grito como alguns aprendem a tosse de um amor. Medi, em passos, a distância do poço à fileira, da fileira ao galpão, do galpão ao lado sombrio da casa de defumação, onde até a lua é educada e não espia. Caminhei essas medidas com nada nas mãos, depois com um balde, depois com um feixe de lenha, depois de novo com nada, para que o corpo esquecesse a diferença entre trabalho e ensaio. O escritório. Um cômodo gordo de números e papel. Livro-razão de vitelo dormindo sobre a mesa. Um trinco de latão na gaveta onde o senhor mantinha o pistola. Um pequeno príncipe cujo sangue era úmido. O trinco tinha hábito de emperrar quando o dia era úmido. Ele praguejava, sua liturgia favorita, quando isso acontecia. Limpei aquele trinco com pano e um assobio, e certa vez, só uma, deixei o mais leve beijo de cinza na sua língua para que lhe tomasse um piscar a mais para abrir. Um piscar pode ser porta. Uma porta pode ser noite. Eu tentei para a bebida como se fosse tempo. O humor do senhor tinha estações. Aprendi a latitude onde as palavras dele viravam gagueiras que escritura nenhuma salvaria. Aprendi a hora em que o cavalo ganhava ousadia, porque sentia o cheiro de um cavaleiro que perdera o mapa da sela. Aprendi o dia do mês em que a carroça do comerciante vinha e as garrafas cantavam na palha. Fui cortês com elas. Dá para ser cortês com coisas que te querem mal. Dá para usar a cortesia delas contra elas depois. Nas cabanas, os mais velhos distribuíam provérbio e silêncio em medida igual. Uma mulher remendando num canto me ensinou com seu calar como fazer um plano vestir roupa de trabalho. Paciência não é a ausência de dentes. Suas mãos pareciam dizer enquanto mordiam e mordiam o pano. Paciência é saber onde colocar a mordida. Ela nunca me olhou quando disse nada. Não precisava. Silêncio carrega. Vinha e ia boatos sobre um homem rio acima e outro rio abaixo, e algo que aconteceu numa paróquia que não nomeávamos. Não convidei boato para meu plano. Era hóspede barulhento. Convidei terra e corda, cabo de madeira e luar, fadiga e seu ângulo particular sobre as costas humanas quando o dia se gastou. Essas coisas não fofocam, concordam. Comecei a ajudar o campo a me aprender no escuro. Noites em que a lua se escondia e o capataz tinha bebido sua própria coragem até dormir, eu me enfiava entre as fileiras e caminhava seus corredores, contando sulcos com os pés, ensinando ao corpo onde pisar sem conversar, onde uma raiz pega um dedo, onde uma pedra insiste no direito de ser. Apoiei a palma no chão ao fim da fileira mais baixa e sentia a boca fria da terra. Ainda não, eu disse a ela, como quem fala na criança que quer história.
antes que a primeira página seja escolhida. Prática de pá. Não cavar, assentar. O som que a lâmina faz, se beija o chão errado à noite, é delator. Precisa entrar de viés, sussurro inclinado, não sílaba reta. Aprendi quais partes do quintal guardavam o próprio conselho. Ao lado norte da casa de defumação, o chão vestia o cheiro de sal e de carne e estava sempre um pouco úmido, bom para serviço silencioso. Perto do pé de nogueira pecã, o solo era fofoqueiro, raízes deduravam. Ensaiava lentidão. Ensaiava quietude dentro do movimento. Um homem pode ser rio, parecendo parado, indo lugares. Os cães da ronda noturna entendiam fome de outro tipo. Eu não os fiz amigos. Respeitei seu emprego. Mas na semana antes da noite que eu escolheria, compartilhei um ritmo com eles. Aparas de carne escorregadas a uma hora regular, palavras suaves que ensinaram seus ouvidos a se entediarem com minha sombra. Rotina coleira se você souber segurá-la de leve. Seus olhos me disseram que não levantariam a fazenda por qualquer sussurro, não mais. Dentro de mim, o livro virou página. Não a folha vermelha da ira, não. Uma página limpa, linhas tênues. O título no alto não era vingança, mas correção. Uma viga numa casa cede ano após ano até alguém calçá-la, senão o telhado entorta o bastante para convidar chuva. Quando a chuva vem por anos, até o orgulho fica úmido, e orgulho úmido fede. Eu não viveria dentro daquele mofo, não o deixaria para os ombros seguintes. O dia se escolheu. Uma lua moeda pálida, um calor sonolento mesmo em fim de estação, uma garrafa pregando seu último sermão contra os dentes do Senhor. O rio, juiz indiferente, dava seu decreto lento além do algodão. Uma brisa norte achatava a fumaça do lampião. O relógio no corredor, juro, tossiu uma vez como velho e decidiu deixar a noite ser. Pus coisinhas onde precisavam estar sem parecerem impostas, um retalho sob as chaves da despensa para que seu acomodar se calasse mais cedo. O trinco do escritório recém-polido e inocente como mentira batizada. O lampião aparado um ponto baixo para que a casa duvidasse dos próprios cantos. No galpão, a pá virada para fora, cabo pronto, sua garganta de madeira familiar na minha palma, no peito, a quietude que vem quando uma resposta foi merecida. Não pensei no ato como matar. Pensei como enterro, trabalho que conhecíamos bem, trabalho que a terra respeita. O senhor já vinha cavando o próprio lugar todos esses anos com seus feitos. Eu apenas o apresentaria à profundidade que abrira. A noite caminhou na varanda de meias. As tábuas sabiam que era melhor não falar. A casa grande respirava seu fôlego lento e dono, como quem dorme sonhando que é rei. Lá no arvoredo, algo maior que uma raposa provou o ar e o achou ao seu gosto. O rio falava como rios falam. Sem palavras, toda a verdade. Ele pediu água. Trouxe em copo cuja borda tinha uma fissura fina como veia congelada. Ele não viu a fissura. A garrafa fizera boa névoa por dentro. Bebeu como se o som em si estivesse seco e precisasse de molhado. Seus olhos, moedas azuis frias de bolso, miraram por mim algum pensamento que só ele acreditava caro. Gesticulou. O escritório. Resmungou. Papéis. Praguejou contra o trinco, e eu esperei um piscar, e depois mais um, e então minha mão, solícita como relógio, apreendeu a gaveta aberta para ele. Ele não leu nada. Reorganizou a autoridade na mesa como se fosse jogo de cartas que nascera para ganhar. Disse ao cômodo o que o cômodo sempre ouviu. Que ordem é cerca e ele era o portão. Que página e pistola eram parentes. Que nomes eram dele para soletrar. Disse uma coisa sobre o rio que não repetirei. Algumas palavras fazem um cheiro no ar que demora dias para ir embora. Pausei o lampião com sua luz aparada. A chama usava uma cara pequena e séria. Fez uma moeda modesta de brilho no canto de latão do livro Razão e guardou sua cortesia para si. A casa se inclinou mais perto. A escada não rangeu. Até o relógio pausou, entre tique e taque para ouvir. Ele se ergueu, a cadeira guinchou sua confissão. O pé da cadeira beijou um nó da tábua com um estalo tão preciso que soou como o arrebentar de um fio em bainha. Ele virou para a porta. Recuo do modo que o aposento me ensinara a recuar 1000 vezes e deixei que passasse como se eu fosse apenas ar que conhece maneiras. No alpendre o sopro da noite examinou seu suor, julgou alto por isso.
e pigarreou. Fomos às fileiras porque ele exigiu. Algo sobre divisa ou furto, uma sombra que jurara ter visto perto do descaroçador. Gostava de caçar coisas que não corriam. Eu levava o lampião no quadril baixo, um vagalume com lição longa de obediência. À beira do pátio, deixei a luz do lampião tropeçar na porta do galpão tempo bastante para ensinar à minha mão a posição da pá no escuro. Do canil, nenhum alarme. Só um bocejo, como guarda entediado com a história que é pago para ouvir outra vez e outra vez. Entramos nas fileiras. Algodão faz som quando se passa por ele à noite. Suspira como aliviado por ser roçado por corpo que não é lâmina. Os sulcos guardavam suas linhas como soldados pressionados em ângulos retos. O solo, recém-molhado por pancada breve de tarde, cedia sob os pés com maciez que lembrava a chuva. Eu guiava sem guiar, virando quando a volta estava em mim, endireitando quando o reto pedia. O rio guardava conselho à nossa esquerda, um murmúrio distante e fiel. No fim da fileira mais baixa, há um lugar onde a terra afunda. É um pensamento antigo ali, uma dobra do chão que sempre pediu nome. Ele não sabia o nome. Eu sabia. Pousei o lampião num torrão como se fosse hóspede precisando de cadeira. A luz desenhou um círculo discreto nas folhas do algodão. Fez pequenas luas no orvalho. Ele pisou nesse círculo como se o houvesse merecido e abriu a boca para encolher a noite. Ergui a pá. Há atos que não toleram pressa. O primeiro toque de ferro na terra foi lição nem mais velha que Gênesis, nem mais nova que a cova. A lâmina entrou com um sussurro que eu ensaiara, um sussurro de viés, não um clangor. Ele riu, grosso, e me chamou de tolo cavando a esta hora. E eu disse, sim, senhor, do jeito que um rio diz chão à gravidade. E eu disse, sim, senhor, do jeito que um rio diz, singue a gravidade, e cortei outra fatia de chão. O lampião supervisionava, solene como testemunha que passou a ferro a camisa. Quando o primeiro pé de terra despertava, ele se interessou. Aproximou-se, sombras dobrando-lhe o rosto num teatro que acreditava em si. Agachou trôpego e viu. Só terra. Nenhuma serpente, nenhum ladrão, nenhum enredo além daquele que o chão sempre contara. Repreendeu-me por não ter juízo e então ordenou que eu cavasse mais rápido, como se eu removesse seu incômodo e não o revelasse. Obedeci. Pus a terra de lado em quadrados limpos e respeitosos, como se cada pasada carregasse um nome. A noite se inclinou. O algodão estremeceu sem brisa. Os cães viraram de lado e acharam sonhos novos. O relógio, lá no fundo da casa, esqueceu de contar. Quando o buraco alcançou aquela profundidade quieta em que a luz falha 1 polegada antes do que deveria, parei. Ele me xingou com uma arte que gostava de imaginar que a escritura lhe ensinara. Curvou-se para ver dentro da ausência que eu fizera. Você não precisa de corda se um homem escolhe se debruçar demais no próprio esquecimento. Precisa apenas da paciência da terra e de uma mão que saiba, quando ajudar a gravidade a cumprir promessa. Ele foi adiante com surpresa de bêbado, não de criança. O chão o recebeu, sem mais som que uma queixa leve, daquelas que uma colcha faz quando um corpo se deita nela. Por um momento ele olhou debaixo do escuro como lua no fundo de um poço. Disse meu nome como se fosse palavra alugada que agora desejasse possuir. Senhor, eu disse, e pus a pá a trabalhar. Solo não é cruel, é minucioso, aprende antes de devolver. Cada pasada de volta era a frase escrita correta. Ele discutiu, borbulhou, tentou erguer-se. O fundo irregular lhe ensinou que títulos têm dificuldade de equilíbrio quando a terra é honesta. O lampião marcava o tempo com sua chama pequena. As folhas do algodão observavam como paroquianos que ficam depois da bênção para ver se o pregador vive o que prega. Em algum lugar uma coruja riu. Não de mim, não dele, mas da antiguidade desta história em que o chão nunca esquece. Ele implorou, não na língua que usara por anos, não com a confiança de quem crê que o céu o deputou, mas com a voz crua de criatura que percebe que o silêncio também tem boca. Não respondi crueldade com crueldade, respondi medida com medida. Arrumei a terra com a calma de quem conserta cerca, poste por poste, linha por linha.
Quando a terra alcançou-lhe a garganta, prometeu livro razão apagado, liberdade assinada, um sol que nasceria diferente de manhã. A noite sabia melhor. Promessas feitas à terra devem ser cumpridas pelos mortos. Os últimos dedos de terra foram os mais difíceis, porque o fôlego de um homem é coisa persuasiva. Inventa argumentos, inventa amanhã, mas o chão negocia apenas devoluções. Alisei a face da fileira com a palma, até que lê-se lisa o olho e opaca a mão. Repus, com cuidado, as plantas de algodão que haviam assistido. Alisei-lhes as folhas como mãe ajeita o cabelo de uma criança que viu o que crianças não devem ver. Não cuspi. Não orei em voz alta. Ouvi a terra compor seu longo silêncio sobre ele, e entendi que não era vitória. Era correção. O lampião tomou um fôlego que não poderia ter tomado e depois se firmou. Ergui-o. Carreguei a pá como o cavalheiro carrega a bengala, depois de decidir que a estrada basta para andar sem ela. Os cães me deixaram passar. A casa grande não despertou. O relógio lembrou seu dever e ofereceu o único tique atrasado, como o velho que cochilou no sermão, e depois jura ter ouvido tudo. De volta à cabana, a cinza rompeu sob meu sopro e mostrou um coração vermelho. Aquecei as mãos, como se tivesse vindo de frio comum. A manhã não percebeu de início. A aurora tem muito a fazer. Galos deram as mesmas opiniões tolas. O rio manteve a cara de juiz. O algodão aprendeu uma nova quietude numa fileira e a praticou até que o vento o convencesse do contrário. O cavalo do senhor, na cerca, intrigou-se com um mundo sem cavaleiro. Sacudiu a cabeça como para fazer a resposta cair do ar. Ao meio da manhã, o pátio vestia uma pergunta como chale. O capataz vasculhou a casa grande com uma voz-chave, mais alta que o necessário, como se chaves pudessem ser fabricadas aos gritos. Foi ao escritório e voltou com a boca moldada no formato de comando. Chamou homens por números, não por nomes. Enviou-os ao rio, ao barranco da vala, ao descaroçador. Não disse a palavra sumido. Disse "a quem". Vizinhos vieram com sua preocupação arreada, chapéus nas mãos, luto medido na velha moeda da propriedade, ficaram no salão onde o relógio tentava a dignidade. Suas condolências marcharam em frases que aprenderam a andar há muito tempo. Mulheres sussurraram uma teologia que absolvia primeiro os móveis, depois os homens. Homens inspecionaram portas e os debaixo de coisas que nunca esconderam nada, além de pó. Um menino fez alavanca numa tábua com uma faca e pareceu desapontado com sua inocência. Jornais são cães famintos, até o boato sabe disso. Um cavaleiro levou a notícia à cidade. Um escriturário dobrou na coluna do dia como osso sob casaco. A história tentou se vestir de teorias, gostou das roupas da conspiração, experimentou ciúme, depois roubo, depois uma parábola sobre estranhos. A prensa imprimiu cada palpite com tanta confiança que o papel rangeu. Mas papel é criança diante do solo. A verdade do papel é tinta. A da terra é peso. Nos alojamentos praticamos a velha arte, falar sem dizer. Alguém perguntou se a nogueira pecan dormira bem. Outra pessoa achou que os cães estavam descansados. Uma mulher disse que o vento tinha um som novo vindo do norte, e outra mulher disse, sim, como se tivesse aprendido a respeitar alguém. Um ancião tirou um hino e o cantarolou só na primeira frase. Outro ancião respondeu com segunda frase que não existia, e ainda assim respondia perfeitamente. A conversa cresceu, invisível como raízes. Ninguém pisou perto da fileira mais baixa sem boa razão. Quando o fizeram, pousaram os pés com uma atenção que você poderia chamar de reverência, se reverência fosse permitida. O chão ali não era diferente. Essa era sua genialidade. Falava simples, usava uma superfície que aprendera a não confessar. Porém, o algodão naquele lugar se comportava como o olho que viu algo e se recusa a piscar rápido demais, por medo de a imagem mudar. O capataz diminuiu sem um senhor para aumentá-lo. Gritou de uma garganta mais fina, pegou um peso do gancho e descobriu que a balança não ajudava. Cavalgou tanto a cerca que ensina o tédio ao cavalo. A esposa acendia lamparinas mais cedo do que precisava. Suas cortinas piscavam. Mandou o menino buscar água de que não precisava. Na despensa, as chaves pendiam onde sempre, mas na primeira semana pareceram mais pesadas, como se seus dentes lembrassem outra fechadura. A lenda começou onde as lendas começam, na margem entre fala e necessidade. Uma criança perguntou: quem vai sentar na cadeira grande? E o cômodo não respondeu por longo tempo. Então a criança fez do silêncio uma resposta: a terra.
Outra criança riu e parou como se tivesse posto a mão num fogão. Um homem, consertando uma dobradiça, disse a um visitante de jusante que o vento levara o senhor a caminhar. E o visitante, satisfeito com a polidez da mentira, fingiu acreditar. Mentiras que visam proteger são apenas máscaras da parte da verdade que incendiaria uma casa sedita. No segundo domingo, um pregador teve problemas com o texto. Leu o salário do pecado, e a palavra salário soou como ferro em pá. Leu a justa medida, e os bancos rangeram, inquietos, como se escorregassem rumo à fileira mais baixa. Fechou o livro cedo. Entoou o hino que ninguém conhecia, e todos conheciam. O amém prendeu em um prego, e ficou pendurado. Na cidade, o jornal se entregou a uma nova explicação a cada semana. O senhor fugira de uma dívida, fugira de um duelo, fora pego por homens do Rio, rendera-se a assuntos federais, partira para Nova Orleans com uma viúva que ninguém sabia nomear. A boca do papel era incansável, mordia o ar e chamava mordida de refeição. Mas a terra não publica erratas, apenas sustém. O rosto da senhora afinou. O luto não era a veste que queria, mas vestiu-a mesmo assim. Ganhou um hábito. Ficar no alpendre depois de escurecer e olhar para as fileiras com a mão, sombreando os olhos contra uma noite que não brilhava. Uma vez, só uma, chamou o nome do senhor na escuridão. O nome saiu, obediente, e voltou dobrado, como carta devolvida por falta de endereço. E eu? Trabalhei. Se alguém notou que meus passos combinavam com o ritmo que as fileiras me ensinaram, guardou esse notar no bolso do avental. Falei quando falado. Respondi com a exatidão de um prumo. Mantive a vassoura da cabana em seu posto e o caldeirão de ferro no gancho e a cama arrumada com a severidade de quartel. Tentei não sonhar. Sonhos costumam dizer a verdade e as partes erradas de um homem. O campo, porém, recusou esquecer. Quando o vento vinha baixo do norte, erguia-se um som onde jaz a fileira mais baixa, um murmúrio raso que podia ser terra assentando ou podia ser palavra que nunca achou sentença. O capataz ouviu uma vez e jurou não ter ouvido nada. A senhora ouviu duas e orou com um zelo novo nas mãos. As crianças brincaram em outro lugar. Vizinhos pararam de passar a cavalo ao anoitecer. Mesmo homens que adoravam investigar com as esporas passaram a considerar o entardecer hora de ficar perto de suas próprias cadeiras. Preferiam teorias que se pudessem dizer em recinto fechado. Preferiam vilões nomeáveis ou água culpável. A ideia de que um campo pudesse ser tribunal e uma pá, caneta de juiz, lhe secava a garganta. Quando afinal chegou carta de um primo que perguntava por dívidas, não por almas, foi lida à mesa pela senhora, pelo capataz e por dois homens cujas gravatas não os convenciam de que eram mais valentes do que eram. A carta recebeu resposta polida. O primo esperou pela assinatura do senhor e envelheceu sem ela. Nos alojamentos, nascimentos e mortes não cessaram. Um bebê chegou na noite em que o vento se negou a mover. Uma velha deu o último suspiro enquanto o lampião apagava e não reclamou da escuridão. Continuamos, porque o continuar era o argumento que tínhamos contra as teologias que gostavam de pregar, que o fôlego pertence ao papel. Não, o fôlego pertence a Deus e a terra não é propriedade da casa grande. Sussurros viraram frases cautelosas. Um homem rio acima descreveu capinar uma fileira que gemeu sob sua enxada como sino percutido. Uma mulher rio abaixo disse que uma nesga de algodão perto da roça do primo aprendera a se inclinar como se saudasse alguém que já não precisava de saudação. Não reivindicamos milagres. Reivindicamos memória. Um campo que lembra mais perigoso que qualquer palavra impressa. Ele muda de mãos sem permissão. Possui os pés que o caminham. Anos depois dirão coisas diferentes, porque o tempo gosta de disfarces. Alguns dirão que uma enchente o levou, e o rio escreveu sua assinatura sobre sua cabeça. Alguns dirão que cavalgou para o sul e virou homem de posição entre estranhos que não se importam onde um homem de posição aprendeu a se impor. Alguns dirão que um escravo fez aquilo e nunca foi pego. E cuspirão ao dizer a palavra escravo, como quem cospe para não engolir uma verdade que viveria nele como segunda língua. Mas o campo não muda sua história. Conta mesmo a todo colheita numa língua feita de peso e tempo. Se você ficar no fim da fileira mais baixa ao crepúsculo de fim de setembro,
quando o sol se arrasta debaixo do mundo e arranha sua barra vermelha pelos sulcos, ouvirá o que o campo ouve, um ajeitar discreto, satisfeito, como contas acertadas. O algodão se inclina não para rezar, não para chorar, apenas para reconhecer que certas dívidas são mais antigas que o dinheiro. Crianças que ainda não nasceram em 1827 vão brincar perto daquela fileira e serão chamadas de volta por mães que não dão razões. Um cão vai se recusar a cruzar ali e contornará em vez disso, cauda baixa, orelhas respeitosas. Um homem cortejando uma moça planejará levá-la a passear por ali e depois esquecerá, por motivos que não saberá dizer-se, e a levará à margem do rio onde as árvores falam tolices e por isso não fazem mal. Uma velha se sentará com as costas na parede da cabana e contará, não por invernos, não mais, mas por quietudes. A grande quietude depois da tempestade, a quietude pequena depois que um bebê dorme, a quietude honesta de um campo depois que o último saco é carregado para dentro. Quanto a Elias, discutirão se ficou ou foi. Dar-lhe-ão outros nomes, e os nomes lhe serviram mal, depois melhor, depois nada, como casacos emprestados que aprendem os ombros do homem. Será visto em cantos que não entra. Receberá um sorriso que não usou e uma cicatriz que usou. Se perguntado, dirá que foi um homem que trabalhou e continuou trabalhando, porque o mundo é grosseiro de labor. Dirá que um dia encostou o ouvido na terra e ouviu a terra sussurrar de volta uma matemática com que podia viver. Dirá que a paciência é a coisa mais próxima de uma arma que não vira o fio para dentro. Numa noite de inverno em que a geada escreve seu roteiro branco fino em cada trave, alguém sairá da casa grande que já não é tão grande e soltará um sopro que parece fantasma. O sopro pairará incerto sobre os degraus. Se derivasse para o campo, poderia aprender uma língua nova. Se derivasse para a cidade, poderia aprender velhas mentiras. Escolhe o caminho do meio e vira nada, que é o destino da maioria das coisas que querem ser importantes depois que sua hora passou. A lenda não termina com moral, termina com um som. Você estará caminhando qualquer ano, qualquer hora, entre duas linhas de algodão, e captará o mais leve silêncio, daquele cortês que a pá faz quando uma mão cuidadosa lhe ensina a entrar e não deixar marca de sua passagem. Você vai parar e olhar para trás e não verá ninguém. Vai olhar adiante e verá a cerca distante se desenhar mais reta. Vai pôr a mão no chão sem saber por quê. O chão estará fresco, composto, e não dirá à sua mão um segredo. Simplesmente a encontrará, palma com palma, acordo com acordo. O livro Razão não está acabado, nunca foi para estar. Livro Razão é livro de estrada, emendado a cada milha. Mas aqui traçou-se uma linha uma vez, com a firmeza de agrimensor que esperou demais o tempo colaborar. A linha se mantém. Na casa grande, o pó prende coragem sobre a cornija. Nas cabanas, os bebês abrem as mãos e depois fecham, praticando como guardar coisa que quer ser guardada. No rio, um tronco viajando a lugar nenhum. Em particular, bate contra a margem, até que a margem o perdoe. Ouça, há sinos em algum lugar, talvez numa cidade longe demais para ver, tocando por um casamento, ou uma morte, ou um dia que não se decide. Suas vozes de metal chegam finas sobre os campos. O algodão não se inclina por sinos, ele se inclina por vento e por mãos. E em algumas noites, sob uma lua que guarda seu próprio conselho, inclina-se por um silêncio que ganhou o direito de falar por ter escolhido não fazê-lo por muito tempo. No solo de Arkansas, 1827 não acabou. É brasa, baça, à espera. Observe as fileiras quando a luz fica de cobre e os pássaros se atrasam para pousar. Você pode notar um sulco pender quase imperceptivelmente para outro, como se duas linhas numa página decidissem se encontram e fazem uma frase só. Não se encontram. Mantém distância. E a frase permanece incompleta, que é como frases guardam seu poder. Elias caminha em algum lugar sob esse céu. Talvez longe, talvez perto, talvez só do jeito que um nome caminha depois que o homem se sentou. E a terra, fiel registradora, segue escrevendo, segue pesando, segue seu conselho, segue com seus mortos. A história não termina com porta batendo nem grito. Termina do jeito que a pá falou naquela noite.
com um sussurro inclinado para o chão, com folhas de algodão erguendo sua quietude, com passos sumindo num corredor de fileiras que se parecem com linhas, numa página esperando a mão voltar e escrever a próxima soma devida.